Gosto de rever certas paisagens, ainda mais que reler certos livros. O difícil para cada português não é sê-lo, é compreender-se. Nunca soubemos olhar-nos a frio no espelho da vida. Cada qual procura-se onde se sente perdido. Eu perdi-me em Portugal e procuro-me nele. Ele correu o país de les a lesma e, à sua maneira, tirou-lhe um retrato, que era o retrato de Portugal, ainda muito à margem dos países mais avançados da Europa, não é? Mas no qual ele reconhecia uma autenticidade, uma força, não é? Uma inocência ainda, não é? Estado que o encantava, não é? O Torga, um pouco como o Aquilino, de outra maneira, não é? Foram os grandes retratistas, não é? De um Portugal que já não existe nesses termos em que ele o descreve na sua obra, mas está lá todo na sua obra. Não é? Ao cabo de muitos e afanosos anos a percorrer Portugal, chego a esta triste conclusão. De tudo o que fomos, restam-nos apenas a paisagem e a língua, o chão e o verbo. O Torga escreveu muitíssimo sobre a natureza de Portugal, sobre as regiões, sobre a paisagem, sobre a luz, sobre os calhaus, as pedras, as rochas, os arbustos. O grande sofrimento dele não era com a natureza, era com os portugueses. Os portugueses eram pobres, os portugueses eram invejosos, os portugueses não se compreendiam, não se olhavam ao espelho, tinham aquela espécie de encantamento com a história passada, com a história que outros fizeram, que os antepassados fizeram, com as glórias que os antepassados fizeram, não com as deles. Eu não sei se estou a abusar na minha interpretação, mas creio que há muito dele nisto. Ele queria que os portugueses fossem capazes de uma atitude realista perante eles próprios, fossem capazes de perceber a sua pequenez, ou a esperança, ou o seu trabalho. Os portugueses são complacentes com eles próprios. Eu estou a utilizar termos que não gosto muito de utilizar, porque também há portugueses não complacentes. O Torga não gostava dessa espécie de complacência dos portugueses com eles próprios. Explicar Portugal. O que digo ou escrevo nunca me satisfaz, mesmo quando os outros se dão por esclarecidos. Parecendo que não, é misteriosa esta realidade pátria. Pequenez territorial, infinitamente diversificada, palco de uma história que excede as crónicas, berço de um povo de impenitentes vagabundos, toda a descrição a diminui e nenhuma síntese resume. Cabe nos mapas, mas não cabe nas palavras. Ele tinha um problema já mais resolvido com Portugal, de sofrimento. E eu acho que o sofrimento é o caráter, é o traço principal da sua obra e da sua vida. Sofrimento com a poesia, com o reconhecimento, com a sociedade que o rodeava, com a liberdade. A propósito de tudo e de nada, o Torga parecia que vivia sempre em carne viva. Aquilo era com a própria poesia. Obedientes e sem mais delongas, no mergulho de alcatrazes, atirámo-nos então daquela rocha branca ao abismo azul e descobrimos-nos. Encontrámo-nos universais em toda a parte do globo, mas sobretudo dentro da nossa própria perplexidade. Já não éramos apenas de Sines, de Belmonte ou de Vila Real, éramos daí e também da certeza de que pisávamos um planeta redondo. É alguém que interpreta a obrigação de cada um no tempo presente de exprimir essa continuidade de um país que é autónomo, soberano, que fez o que, entretanto, ficou como marca de toda a sua travessia do tempo e que não pode enredar-se nos limos de um tempo em que o que prepondera será o reino das sombras. Ou então
o reino das indefinições, do inconcreto, do que se não estabelece, do que se não orienta, do que se não transmite em ato como forma de felicitação de todos. Eufóricos, porque justificados, vimos-nos por algum tempo legítimos cidadãos do mundo. Mesmo a traficar almas, a mentir e a roubar, íamos decifrando enigmas, civilizando povos, criando nações. Depois, esquecemos a lição. Enquanto os vizinhos da Europa, sem descanso, continuaram a ser pioneiros nas empresas que a vida lhes confiava, nós, enxutos da grande maratona oceânica, ficámos em cima da penedia a ver passar ao longe, a fumegar, as embarcações alheias e a cantar o som de uma guitarra, luas à fatalidade.